aqui na... Ah lá, esta chuva parece ter 1000 cavalos. Ah, mentira! Estou a tentar puxar e a chuva não deixa, porque isto é o 1300, sem cavalos, mas tem gana, o gajo tem gana. Malta, vocês não sabem no que é que a gente anda. A gente andamos num Swift com direção assistida, e com ar condicionado, de momento não está a funcionar, faltam ali umas pecinhas derivadas à época do carro, algumas averias, não está a funcionar, mas tu vais querer pôr a funcionar. Vou pôr tudo assim de origem também, também não quero estar a inventar muito. Eu vou ser sincero, eu não conhecia Swift GTIs com ar condicionado. Também não foram muitos que saíram, mas... Eu conheço os Swift GTIs por isto. Não por isto, que ele está a patinar, que se desunha, pois. Mas... Começa a patinar, meu. A gente carrega já em andamento e ele começa a patinar, meu. Também assim, com a chuva, é lixado. Está um bocado chuvoso, está um bocado chuvoso.